Football Team. Viva as emoções de uma partida real ao jogar os campeonatos online. Entre no jogo, crie seu time, desenvolva seu estádio, reúna jogadores, personalize e treine seu atleta. Colecione itens, abra pacotes, faça upgrades e trocas e torne-se o melhor. Registre-se pelo link na descrição e receba 200 pontos de energia como bônus. Compre o seu Futebol Manager 2023 na loja FM Brasil. Link na descrição. Salve, salve, galera do YouTube. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos estar falando de novidades do Futebol Manager 2023 aí. Lançou algumas imagens aí, né? Revelaram algumas imagens aí do FM 2023 aí, galera. Eu quero desde já agradecer ao canal do Léo Meidalha aí, mano, que me disponibilizou aqui as imagens, né? Ele me mandou as imagens. Eu já era pra me ter postado esse vídeo no canal, né? Mas eu tive um problema com a minha internet aqui. Eu tive que fazer um pedido de outra internet e tudo mais. Aí demorou mais ou menos uma semana aí. Mas eu tô postando aí o vídeo no canal, né? Um pouco da novidade aí do Futebol Manager 2023. Galera, antes de começar o vídeo, já deixa aquele like, se inscreva no canal e ative o sininho pra estar recebendo novas notificações. Passe no nosso canal parceiro, link na descrição. E vamos que vamos ver aí um pouco das novidades aí. Começando aqui nessa imagem aqui, galera. Aqui é a parte da imagem do agente, né? Do agente aqui. Você lembra que no 22 a gente podia estar negociando com o agente, né? Perguntando para o agente como que tá aquele jogador e tal. Ele falava se sim ou não, né? Agora não, agora a gente pode estar negociando, vamos supor, se o jogador estiver próximo de terminar o contrato, ele vai falar se o jogador está disponível ou não, né, galera? Você pode estar vendo aqui, tá em inglês, né? Mas algumas coisas dá para entender, a gente sabe que essa parte aqui é da parte do agente do jogador, né? A gente pode estar negociando agora com ele. Eles deram, como é que eu posso dizer para vocês, uma melhoria, né, nessa parte aí de estar trocando ideia com a gente, né? Melhoraram muito essa parte do agente aqui. Eu vou estar mostrando outras imagens para vocês. Tá aqui, ó. Uma outra imagem aqui, tipo, fazendo algumas perguntas, né, falando aqui do salário dele, ó. O salário dele que ele quer ganhar por semana, entre 4.200 a 6.000 em libra, né? E aqui tá falando mais ou menos aqui, provavelmente deve ser alguma negociação e tal, né? Tá dizendo, essa parte é bem legal, ficou bem interessante aí, né? E tá aqui, ó, dizendo, ó, disponibilizado, tal, falando do salário dele, né? Mais uma vez, explicando aqui, ó, salário semanal, quanto ele gostaria de ganhar no nosso clube, né? No caso, bem legal essa parte aqui, tá bem interessante, mano, essa parte de negociar com a gente aí, pelo jogador. Também a gente pode tá tendo como que é a opção de estar conversando com o jogador. Como que eu posso especificar para vocês? Vamos supor, o jogador tá com contrato para terminar com 6 meses. A gente pode estar apalavrando com a gente para ele estar fechando com a gente. Com o nosso clube, tá ligado? É mais ou menos assim. É só na prática mesmo que a gente vai pegar mais ou menos a visão de como que vai funcionar. Mas não sei se deu mais ou menos para entender. Vamos aqui para a próxima imagem. Aqui, ó. Aí a gente vai ter tipo uma conversa mesmo, uma reunião com a gente, né? Depois de tudo acordado aí, a gente vai finalizar aqui a conversa e já vai ter mais ou menos o parecer que a gente vai estar falando pra gente, tá, galera? Vamos lá pra próxima imagem. Essa imagem aqui também é muito interessante, né? Uma coisa que o FM, ele mexeu, né? Que é a parte defensiva, né, galera? A gente sabe que no FM, quando a gente quer segurar o resultado, a gente bota pro time pra defender, isso aí não surge muito efeito, né? Como vocês podem estar vendo aqui, na parte tática, ele colocou uma tática bem defensiva, né? Abaixou as linhas, né? A linha defensiva mais baixa, colocou sistema tático bem mais defensivo, ou seja, agora parece que vai funcionar. No 22 não funcionava muito bem, né? Essa parte defensiva, mesmo você colocando 3 zagueiros e tal, não funcionava bem. Os jogadores adversários vinham e faziam gol normalmente, né? Agora não, agora parece que eles mexeram nesse sistema, né, de defensivo aqui, né? Parece que melhorou bastante, né? Vamos aqui para a próxima imagem.
Aqui, né, é uma coisa que a gente já sabia, né? Eu já trouxe o vídeo sobre novidades, né? Vou deixar o e-card aqui pra vocês aí no, na tela aí. É a das novidades, né? Que o Football Manager 2023 fechou, né? Fechou o licenciamento aí da, dos campeonatos europeus, né? Da UEFA, né? Da UEFA, no caso. Como vocês podem ver aqui, aqui é um... A parte lá onde que os jogadores comemoram o título, né? Aqui da Conference League, né? Como vocês podem ver, os jogadores vão estar aqui perfilados aí pra levantar o troféu. Essa parte aqui é bem legal, né? Isso aqui é mais ou menos um mosaico 3D, né? Pra apresentar aí como é que ficou, né? Essa parte ficou bem bacana. Eu acho que também outros campeonatos que é licenciado no FM também vai ter sua maquete, tá ligado? Aqui é da... Aqui é da UEFA Europa League, né? Vocês podem ver, bem bonito, né? Essas cores da UEFA Europa League é bem da hora. É, vamos aqui, tá vendo da Champions, né? Que é importante. Da Champions League, ficou bem bacana. É... Eu espero que tenha a musiquinha, né? De entrada de ambos os campeonatos, né? Os torneios. Tanto da Champions, Conference e Europa League, né? Vamos aqui pra próxima. Aqui é a tela... do sorteio, né, galera? Aqui vai ser o sorteio, vai ser bem legal, bem diferente, né, com a temática da Champions, né? Eu acho que também o das outras competições também vai ter, por ser licenciado, né? Ficou bem legal, né, o sistema de sorteio dos times aí. Bem da hora mesmo. Vamos aqui pro próximo. Aqui essa parte eu achei muito massa, né? Que é a parte do estádio. É, essa parte aqui funciona o seguinte, né? É, cada setor aqui é uma parte do torcedor, né? Igual hardcore tem 8%, né? É aquele torcedor que vai, é fanático e tal, que vibra com o time, vai apoiar o time. É, tem a parte daquele torcedor amendoim, né? Aquele torcedor que vai ficar perturbando o técnico. Tem aquela parte do torcedor casual, que é a parte que o torcedor vai ali para alguns jogos e outros, né? Tem a parte do corporativo, né? Que é a parte daquela torcida que vai mesmo, compra os produtos do clube e tudo mais, né? Essa parte ficou bem bacana. Aqui a gente pode ver a partida, né? Borussia Dortmund. A torcida vai influenciar muito, né? O resultado aí do FM23, né? Vai vir bem bacana. Eu espero que essa parte aqui tenha também mais algumas melhorias, como patrocínio, né? Pra ter mais finanças do clube, né? Isso aqui seria bem bacana. Essa coisa aqui ficou muito show de bola. É uma parte que eu mais gostei, né, do FM. Vamos pra próxima imagem aqui. Aqui é aquela tela, galera, de fim de temporada, né? Aqui tá falando o que aconteceu, o que vai acontecer na próxima temporada. Agora, além de você saber o que aconteceu na temporada 22, você vai também saber na próxima temporada o que vai acontecer, né? Essa tela aqui ficou bem bacana, eles deram uma melhorada, né? Uma caprichada aí, né? Que no 22 já era da hora, agora ficou bem melhor ainda. Vamos aqui pra próxima imagem. Aqui, pra próxima imagem aqui. Essa imagem aqui é a parte de observação de jogadores, né? Como vocês podem ver, melhorou bastante, né? É a parte do scout, né? Vamos supor, a gente dá uma olhada aqui dos goleiros, né? Vai, vamos supor, os goleiros que a gente tem no time. Ah, o primeiro goleiro é o Bachmann. Aí o segundo é tal jogador. No caso, se a gente for querer... Ah, eu quero contratar um goleiro melhor. A parte dos scouts vai aparecer em que posição a contratação que a gente fizer. É, se ela vai ficar em primeiro, segundo, mais ou menos igual 22. Mas ficou uma parte bem mais organizada, né? Bem melhor, né? Então aqui a gente pode estar clicando os goleiros. Vai, aqui tá os quatro goleiros. Ficou bem legal, assim, né? Porque no 22 era aquela tela grandona. A gente viu os jogadores, tinha os jogadores que estavam emprestados, né? E meio que ficava meio... bagunçado, se a gente saísse, voltasse, colocasse algum jogador pra venda, né? A gente tinha que voltar tudo de novo. Agora não, agora ficou esse campinho aqui, a gente clica. A gente tá clicando, a gente vê, né? Vamos supor, goleiro. Os quatro goleiros do time, né? Vice-versa, né? Vamos aqui pra próxima imagem, né?
que eles disponibilizaram. E aí, ó, aqui no caso, é recrutar, né? Pra contratar, vamos supor, ah, eu tô precisando de um cara que eu jogo de falso 9. Como tá aqui? Ah, eu quero um falso 9. Você vai tá clicando aqui, vai tá pesquisando e apertar confirme. Provavelmente, ele... os seus olheiros vão tá indicando jogadores pra jogar naquela posição no seu clube, né? É bem isso. Provavelmente deve ser isso, pelo que tá aparecendo aqui na imagem. Vai ficar bem interessante essa parte. No caso aqui, tá pedindo um jogador por empréstimo, né? Bem legal isso daí. A parte do... de recrutamento, de observação de jogadores ficaram bem bacana. Bem legal mesmo. Como vocês podem ver aqui, ó. É de observação mesmo. Ficou bem legal isso aí. Ficou bem mais organizado, bem mais maneiro de pesquisar, né? Vamos ver aqui para a próxima imagem. Aqui, ó. Como vocês podem estar vendo, ó. Ó. Detalhes, a gente vai pesquisar o estilo do jogador que a gente quer, tudo mais, né? A parte de observação, ela mudou, né? Mudou pra melhor. Ficou bem bacana como isso pra vocês. Vamos aqui pra próxima imagem. Aqui, ó. A gente vai pesquisar. Vai aparecer aqui, tá o goleiro. Tô aqui, ó. Brown, né? Foi, ele pesquisou, apareceu esse goleiro aqui. É, indica que é um goleiro que é recomendado, né? É bem recomendado aí pra tá contratando. Aí aqui vai aparecer, como vocês podem ver aqui, ó, quantos dias faltam pra terminar a janela de transferência ou pra abrir a janela de transferência, mas eu acho que é pra fechar, né? Ou alguma coisa assim, meu inglês é muito horrível, entendeu? Mas deve ser alguma coisa assim, tá bem interessante, ó, recrutamento foco, né? É, tipo, focar no recrutamento daquele jogador específico, entendeu? Tá bem legal isso aqui. Tá bem legal. Esse aí, galera. Isso aí foi um pouco de novidades. Ah, e uma novidade, tá, galera? Antes de eu estar encerrando o vídeo. Uma novidade bem importante que eu vi. É, parece que o Manchester City, ele vai estar licenciado também no FM23, tá, galera? Vai estar licenciado aí com a logo original, com o uniforme, com as fotos dos jogadores e tudo, hein? E tudo mais. Vai estar bem legal. É, coisa que o Manchester United não fez, né? Pelo contrário, o Manchester United acabou meio que entrando com um processo com a FM, né? Com o jogo, né? Com a desenvolvedora do jogo. E o City não. O City simplesmente fechou uma parceria aí com a FM 2023, né? Vai ter o City licenciado aí no jogo. Isso aí foi alguma das novidades, tá, galera? Espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa aquele like, se inscreva no canal. Sininho pra estar recebendo novas notificações. Passe nos nossos canais parceiro, link na descrição. E tamo junto. Valeu e fui! Vamos lá, vai.